Senhoras e senhores, se preparem aí para o último capítulo da minha jogatina completa de Deltarune, capítulo 2. Depois de finalmente termos derrotado a rainha lá na última parte, onde a gente quase tomou um pau para um Megazord totalmente bizarro, conseguimos chegar na fonte da cidade e aparentemente acordamos aqui de um grande longo sonho, tá ligado? Então agora vamos retomar o game aqui e vamos ver de fato qual que é o final dessa doideira. Porque depois do final do primeiro capítulo, eu tô muito curioso pra ver o que vai acontecer no final disso aqui. Então sem mais enrolação, senhoras e senhores, já deixem um like de vocês aqui nesse vídeo. Se inscrevam aqui no canal se vocês não estão inscritos pra não perderem nenhuma novidade. Vamos começar de vez essa bagaça e vamos ver como que esse jogo vai terminar. Bom, senhoras e senhores, como vocês podem ver aqui agora, estamos na sala de informática aqui, onde acordamos aí desse longo sonho, tá ligado? Ou será que não foi um sonho? Não sei. Vou deixar vocês decifrarem esse mistério aqui, tá ligado? Vamos então dar uma explorada nas coisas aqui. É um monte de lixo. Você tem a sensação de que não tem muitos amigos. É difícil explicar por que você sente assim com a lata de lixo. Porque eu sou um lixo, talvez? Aqui é um lixo de reciclagem. Parece que alguém acidentalmente colocou muitos e-mails inúteis aqui. Ok, é cheio de muitos devices de backup. Tá cheio de HD externo, mano. Ah, tá, eu achei que isso aqui era uma porta com os olhinhos me observando. Dá pra puxar da tomada isso aqui, velho, e matar todo mundo? Não, que pena, né? Vambora, então, vamos lá. Antes de você sair, você já pegou tudo no quarto. Ah, antes de você sair, você pegou tudo no quarto. Ah, que no caso são a galera, né? É toda a galera que tava lá, mano. Deus do martelo. Entendi isso aqui. Ah, tem uns livros aleatórios aqui. Vou ver pra ver se não tem alguma coisa. Tem um livro aqui, você lambe a página, é delicioso. Isso é o que eles querem dizer com um texto saboroso, sei lá. É o diário de alguém, ler? Vamos ler. Oh, não. Alguém estava pegando meu diário. Oh, não. Eles estão imprimindo... Que? Eu não entendi nada, velho. Mas enfim, foda-se. Tem algumas coisas aqui. Tem um desenho de um cubo de gelo. Ice Cube, velho. É o cantor de rap. Usando uma banda de cabeça. Tem Tame Zone. Ok. Um sentimento de alívio. Isso aqui aparentemente não é nada. Eu vou subir essa escada aqui pra ver o que... What the fuck? Eu amo ler livros. Especialmente os livros aqui em cima. É um livro sobre almas? A alma foi chamada de muitas coisas. A fonte de nossa compaixão. Enfim, a força da nossa determinação. O container da nossa fonte de vida. Mas até agora, a função verdadeira é desconhecida. Obviamente ele tá se referindo ao coração, né? Como se importar com humanos. É um livro sobre monstros e como se importar com humanos. Olhar dentro. Em fotos de humanos não familiares, você fecha o livro silenciosamente. Tá bom, vambora. E aí, Suzy? Cara, já tá tarde, né? Puta que pariu. Acho que você deve ir pra casa, né? Tudo bem, você não precisa dizer. Você não quer ir pra casa sozinho, né? Bem, se você vai me obrigar, eu acho. Ok, vamos lá. Tá, antes da gente... Ei, Chris, nós não deveríamos ir ver o Lancer? Ele deve estar no... É verdade, o Lancer, né? Tá, a escola era pra cá, no caso. Eu vou voltar pra escola aqui. Inclusive, eu tenho algumas informações aí de pessoas sorrateiras que me falaram que dá pra eu falar com uma galera de volta lá no reino, né? Até porque a gente recrutou toda a galera. Então vamos voltar pra, de alguma forma, pra lá. Cara, que da hora. Olha que musiquinha relaxante. Ó! Oh! Temi? Temi? Ele tá dormindo, mano. Que porra você tá fazendo aqui? Ok, entendi. Tá, deixa ele quietinho aí. Que massa, velho. Que fofo. Tá. Vamos ver o que tem aqui no caso. Essa musiquinha é tão gostosa. Olha isso, mano. Olha o pôr do sol, velho. São uns detalhes tão pequenos assim, mas tipo, cara... É muito bonito. Esse jogo é muito lindo, cara. Esse jogo é muito lindo. Ok, vamos lá. Então antes eu vou vir aqui primeiro. A porta tá trancada. Provavelmente vai abrir depois em outros capítulos, né? Ou não, não sei. Ó o Lula Molusco desenhado. Ok. Vamos vir pra... Ah, a porta tá trancada também. Dá pra apagar a luz aqui? Isso aqui é um interruptor de luz? Não sei, foda-se. Vamos lá então no mundo sombrio, que eu quero trocar uma ideia com a galera.
Bora. Oi, tudo bom, meu consagrado? Como é que você tá? Como você tá? Então esse é o seu castelo da, o castelo da cidade? É. Nada mal. Cri Suzy. E em nome de todo mundo que eu oprimi, obrigado. Fofa. Ela é muito fofa, né, mano? Eu vou ser o seu colega de quarto. Ah, entendi, tá. Vai falar com o colega de quarto. Ai, Rousey, como você apareceu nas minhas costas? É meio estranho, né? Cris, eu acho que você tem muitas pessoas para conversar. Mas você não precisa fazer tudo de uma vez. Salve e dê uma pausa toda vez que você quiser. Tudo bem? Ok. Então ele já deu um spoiler que tem bastante coisa aqui. Tem um buraco e tem algo aqui dentro. Tá, ok. Whatever. Vamos ver a galera que tá aqui. Inclusive, tem algum save por aqui? É, ele falou, obviamente, para salvar, né? Então a gente pode salvar aqui, né? Depois de um longo dia, a cidade cresceu mais uma vez. Você está determinado com um certo poder. Ok, eu vou salvar aqui nesse terceiro file. E agora eu acho que tá GG. É o manual. Não, eu não quero ler o manual, porque eu já li o manual no começo do game, né? Então estamos de volta aqui no começo, né? Vamos dar uma exploradinha. Oi, seus fofos. Hora de se acalmar. Ok. Olha o Kirby de peruca aqui. Tá esférico. Você é um. Você é raridade. Ok. O lixo humano. Tá, dá pra entrar aqui no caso, né? Ah, eu esqueci, aqui é onde eu cozinho. Você cozinha tudo num bagulho de bruxa? Claro, isso é muito conveniente aqui, Cris. Suzy, pega. What the fuck? Do nada explodiu, velho. Ai, caralho. Isso foi por dividir. Ei, alguém estava livre para fazer uma intercepção. Ok. Living Quarters. Vamos ver se tem alguma coisa nova no nosso quarto. É, inclusive o quarto do Lancer, né? Ah, as paradas apareceram aqui, ó. Essa talvez não seja a melhor coisa no seu quarto. Ok. Nice. Eu acho que você quer. Eu quis deixar aqui para que, caso você queira ler. Ok. A estátua aqui, ó. Ahá. Tá com ciúme da minha estátua, né? O quê? Não? Não sou eu. É só muito legal mesmo. Olha. Olha só, mano. Olha a folga dos bichos, mano. Muito bom esse barulho. Olha só que folgado. Suzy Chris, o garoto da pasta do dente. A rainha está me ensinando todo tipo de coisa sobre ser um cara mau. Ela é tipo, como eu coloco? Um terceiro pai pra mim. Terceiro pai. Um pai garoto, se você quer. Você quer dizer uma mãe? É bem que eu achei que os dois combinavam, no final das contas, se tornou quase isso, né? Bem-vindo ao meu castelo. Agora é meu quarto. Eu iria fazer algo para você lá em cima. Mas eu já tenho tudo que eu queria. Amigos, fãs e um pequeno garoto redondo. Agora vai brincar com seus amigos. Entendi. Eu sempre acabo nessas situações. Não posso dizer que eu sou um fã, eu posso? Ai, que da hora. Achei muito fofa a conclusão da rainha, cara. Fiquei bem surpreso. Bem melhor do que ela ficar presa. Ia ser muito repetitivo. Foi legal ela ter virado uma aliada. Ela é muito carismática pra não virar aliada. Tá, o que que tem aqui? Ah, tem a galerinha aqui que tá presa, mano. Ok, isso aqui a gente já tinha visto, no caso. Tem mais coisa pra cá? Ah, é verdade, tem um rei gordo aqui, né? Tem um rei gordo aqui, tem o Lorde Coelhão. Você pode ter acabado comigo. Mas em breve você vai enfrentar alguém muito mais assustador, mais tirânico que você pode imaginar. A rainha, nós já conhecemos ela. O quê? Olha ela aí! Oh, ótima roda de hamster! Então você também veio para me humilhar? Não, estou sério, é muito legal. Ih, vão namorar. Essa parada de água? Não fale sobre o bebedor de água real. Não é nada comparado com esse na minha mansão. Materialística como sempre. Negado. Eu simplesmente me dou o tratamento que eu mereço. Você dorme curvada sujo num trono. Ah, já chega, tá. Ela vai ficar irritando ele, coitado. Mas que propósito você tem aqui, rainha? Só achei que eu iria mandar uma mensagem, o reizinho. Que você não precisa se preocupar sobre o Lancer. Eu vou cuidar dele depois, de agora em diante. Apesar de tudo, eu sou. Ah, tá. Isso foi decidido agora. Eu achei que isso era meio que canônico, né? Mas, enfim, de qualquer maneira. Quando isso foi decidido? Arbitrariamente agora. Ok. Nice.
Faça o que você quiser com o garoto. Mas se ele chorar, caia em cima dele como uma bola. Pule, jogue ele como uma bola, sei lá. Eu acho que é hora de abortar essa conversa. Como quiser. Oh, sinto muito, meu rei. Nossa, eu não entendo nada do que esse cara fala. E agora ela faz parte da cidade. Quem? É, quem? Eu acho que... eu deixei o meu puzzle lá. Até mais. Eu não entendi nada. Quem foi esse aí? Ah, esse foi o... O menos pai do meu filho. Não posso calcular alguém menor que você. Vai, dá o fora daqui! Tchau, tchau, rei. Fofos. Achei fofos. Eu shipo. Só pra esse rei ser infernizado pelo resto da vida. Por sinal, você queria alguma coisa da loja? Cashews. Order... aqui. Pedido processado. Ok. Vamos lá. Vamos prosseguir, então, o rolê. Tem alguma coisa diferente que eu interagir? Não, acho que não. Acho que não tem nada demais. Eles te vestiram como reis, velho. Inclusive, deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, ele tá aqui ainda. Eu adoro essa porra. Essa porra é muito boa, cara. Não tem como, não. Vambora, então. Acho que aqui a gente já conseguiu explorar tudo, né? No caso, aqui tá fechado, né? Provavelmente a gente só vai acessar bem depois. Então vamos retomar aqui. Vamos ver se tem alguém com qual... provavelmente vai ter muita coisa pra gente ver aqui, tá ligado? Não tenho certeza nem se eu vou ver tudo, porque é muita coisa, provavelmente, pelo que o jogo já me falou. Os caras do bagulho de música aqui, ó. Vou passar reto por vocês por enquanto. Ah, o carrinho. Ai, que fofo, mano. O carrinho cantando, cara. Que bonitinho. Eu estive treinando. Não pergunto que eu estive treinando. Ok. Tá bom, não pergunto. Fica à vontade. Esse lugar é um ótimo negócio. Todo tipo de novos clientes. Quer uma amostra grátis? Só R$4,99 pra tentar um pouco dessas roupas. Ah, o maluco, ó, tá até resolvido aqui. Agora ele tá bem vestido. Parece que eles cobram dinheiro pra você ter uma amostra grátis. Quem fez isso com meu manequim? Como seu príncipe, eu peço que alguém arrume isso. Alguém tá ouvindo? Eu estava ouvindo. Caralho, tá ouvindo do outro lado da cidade com essa carinha aqui no tanco. Eu sou uma minhoca, eu não entendo taxas e valores. Nós estamos construindo uma área para ser um pouco mais... um chão mais xadrez, tá ligado? Ok, vamos entrar aqui pra ver a loja de música. Lancer? Boa música. Ó, dá pra tocar as músicas do bagulho? Ah, que massa. Que da hora, dá pra tocar todas as músicas aqui, cara. Que massa, muito massa, velho. Tá, dá pra falar? Ótima cidade, chefe. Eu acho que nós vamos gostar daqui. Cidade legal. Como agradecimento, você pode ouvir todas as músicas aqui. Não pense que eu serei barato. É de grátis. O quê? Ok, parabéns pra vocês. Eu vou dar o fora daqui, então. Vamos lá. Vamos ver se tem mais coisa pra cá. Do outro lado a gente já viu, na real. Então, vamos ver aqui. Ok, você é novo aqui, né? Me pergunto se ela vai voltar. Ei, chefe, nós estávamos pensando sobre lutar contra você. Ok, obrigado. Eles demoraram tanto na sua vez. O que é uma garota com chifres? Eu nunca vi isso. Estão falando das batalhas que a gente teve no jogo. Obrigado por se livrar da rainha. Sim, essa forma é muito mais legal, então eu estou mantendo. Ok, à vontade, não vou te julgar, não. Ok, no shopping tem algumas coisas aqui. Spooky Sword? Ah, mas isso é pra ataque, né? Eu nem usei ataque no jogo inteiro. Amber Card. A gente tá com uma grana boa, mas eu vou economizar aqui. Porque eu, honestamente, não tenho muito o que gastar. Tá ligado? Eu não tenho muito o que gastar, não. Vamos falar com esse mano aqui que ele tá limpando tudo. O bichinho tá limpando também, que fofo. Mestre Jovens, obrigado por um espaço tão grande pra limpar. As pessoas aqui têm corações limpos também. Sukiri. É ótimo fazer amigos assim, para se divertir. Sukiri. Ele pegou a maneira de falar Sukiri. E você, meu nobre? Mas que lugar lindo. Obrigado. Essa cidade... não, o restaurante parece estranho. Eu vou lá. Ok. Vamos nos bagulhos de café primeiro. Ah, tá toda a galera aqui, ó. Boa noite, chefe. O prato de hoje é um crispy de E não sei o que, não sei o que, 222. Ele foi altamente frito com o melhor artifício JPEG.
E espero que você chegue na sua paleta, tá ligado? Ok. Boa noite, chefe. Nós achamos um holograma estranho. Ok. Transformamos numa segunda padaria. Ele estava girando e chorando enquanto meus homens carregavam ele pra fora. Nós não prevemos dificuldades futuras. Agora, por favor, você trabalhou duro, chefe. Só descanse. Ah, dá pra verificar. Os recrutas, velho, pode crer. Cara, a gente recrutou quase toda a galera. Acho que foi todo mundo que a gente recrutou, não? Mas tem mais coisas aqui pra gente liberar e tal. Que da hora, mano. Dá pra gente colocar eles nos lugares aqui. Mas acho que isso aqui não vai ter muita utilidade agora. Acho que é mais uma questão de estética mesmo. Que bonitinho. E você? Beto Carreiro. Chefe, esse café é tão refinado, tão chato. Por que não transformamos num café de animais? Você pode ser um animal também, chefe. Ok, à vontade. E você, bichinho? Limonada, por favor? Ok. Aqui não tem muito mais o que a gente explorar, pelo menos eu acho, né? Mamamiba. Tá, isso aqui a gente já tinha visto na primeira parte. Vamos lá. Esse boneco... Você é novo aqui, né? Eu fui rejeitado do café, o que eu posso fazer agora? Prêmio? Mamamina! Enquanto a garota roxa estiver do seu lado, não terão mais prêmios para a mamamia. Quem liga? O Ralston pode me fazer um bolo. Mas as minhas habilidades únicas como padeiro não liguem para as minhas não sei o que. Estão um pouco mais salgadas hoje, todo mundo. Esse bolo do Lancer. É o chefe Lancer, né? Tente meu biscoito delicioso. Eles são de graça por um preço. Foda-se. Vou pegar. Ok. Peguei um Lancer Cook. O que, que o Lancer Cook faz, inclusive? Eu nem tinha reparado nisso. Ah, tá. Top. Pronto. Curei um HP. Pelo menos é de graça, né? Vai ter que ficar me curando pra sempre, mano. Parte de Jojo. Vamos ver isso aqui. Aqui, no caso, tem os desafios, né? Mas como desafio ia ficar muita coisa pra fazer, então eu não vou fazer eles aqui, não. Parece que eu não vou te perdoar. Não, parece que ele não vai te perdoar por poupá-lo. A não ser que você derrote numa batalha. Sem tempo, irmão. Meu nível de poder está caindo atrás dos outros. Tudo que eu posso fazer agora é... enfiar o dedo no meu cu. Ei, chefe, como eu posso te ajudar? Tá, tem todos os desafios aqui no caso. E o que a gente ganha, tá ligado? Capítulo 2, todas as estrelas. Ah, legal. Dá pra você fazer todos um atrás do outro. Pra você ganhar um Tension Gen. No caso é o item. Ok, não vou fazer isso aqui porque... isso aqui é parada secundária. Como a gente tá indo mais pra exploração das paradas. Então, GG. Eu acho... não me recordo da gente ter esquecido de ninguém aqui. Inclusive, eu vou até fazer mais um save no game aqui. Mas deixa eu dar uma última verificada aqui na cidade. Fazer uma vista grossa ali. A gente já foi, já fomos também. É, eu acho que a gente falou pelo menos com a galera assim que eu localizei, tá ligado? Novamente, deixa eu deixar uma coisa bem clara pra vocês que estão assistindo, tá? Meu objetivo não é zerar o jogo 100%, tá? Então se eu esqueci de falar com um fulano lá no ponto G3 do game, tá ligado? Faz parte, é a minha primeira jogatina, eu tô jogando às cegas com vocês, eu não sei o que acontece, eu sei de nada. Então essa é a minha primeira experiência com vocês, eu tô tentando fazer o meu melhor pra explorar o máximo possível aqui, tá ligado? Então se eu perdi alguma coisa, pode comentar aí na moral, nos comentários, tá? Ah, tipo, teve tal coisa lá que se eu fizesse ia rolar isso, mas beleza. Tchau, Halsey. Mas não fale que nem um pau no cu, tipo, ah, você esqueceu tal coisa, volta lá e faz. Eu não vou fazer, tá? Essa aqui eu vou fazer a minha jogatina. Essa é a graça do bagulho. Mas enfim, só queria falar isso mesmo, porque às vezes tem uma galera que infelizmente não entende e enche muito o saco com isso, tá ligado? Eu definitivamente não gosto disso. Eu vou entrar no hospital. Tá aqui pra fazer um... marcar alguma coisa? Não, só tô aqui pra dar um rolê mesmo. Eu vejo. Ok, os beds do brinquedo estão aqui. Tem alguma coisa aqui em cima das salinhas? Ai, a Noelle! Silver Drake! Eu nunca acabei com esse chefe antes. Tudo bem, dá aqui, querido. Eu cuido disso. Não, pai, essa é minha batalha. Então que tal me dizer o que fazer? Ah, claro. Que tal você tentar o Fire Shock? Eu adoraria, pai. Mas o Magus, é, ele quitou da batalha. Aqui tá um das suas 99 poções Blazer. Ah, eu tenho economizado essas? Pra quê? Seu aniversário? Qual é? Viva um pouco. Ok, pai. Essa é pra você. Hi-ha! Ela reflete ataques de fogo. Ups, ei, você precisa se curar. Eu queria que eu soubesse... Eu tô passando as cutscenes mais rápido porque eu tô segurando o shift, tá? Acabei de descobrir isso aqui. Eu queria saber o poder da cura na vida real. Pra deixar você melhor e... não precisaria ser somente eu e a mamãe.
Sua mãe é... Ei, tá tudo bem, querida. Eu vou melhorar. Pode até... Eu posso até conseguir ir pra igreja amanhã. Sério? Você... Feriados acontecem quando você gosta ou não. É... Apesar de todo mundo gostar de feriados. Bem, preciso ir pra casa em breve ou a mamãe vai ligar. Vejo você amanhã, querida. Tchau, pai. Amo você. Suzy, por que você está aqui? É, e eu lacei. Desculpe, rapaziada. Esse jogo é somente pra um jogador. Pai, é, essa é a Suzy. Ó, oh, essa é a Suzy? Suzy, eu escuto falar muito de você. Escuta? Legal, acho que eu preciso ir agora. Tchau. Suzy, hã? Sim. Toque um dedo nela e eu vou acabar com sua raça. O quê? Haha, tô brincando só. Bem, meio brincando. Tadinho, velho. Todo estourado na calçada, velho. E aí, Cris, por que você tá verificando a pia? Isso é o que eu estou perguntando, querida. Ok. E aí, Cris, você esqueceu meu nome, alguma coisa? Eu tinha esquecido. Desculpe, eu usei muita da minha energia agora. Provavelmente não vou ser muito divertido de conversar. Obrigado por visitar, Cris. E você também, Suzy. Situação atual. Parece que eu preciso de mais alguns testes, então eu preciso esperar por eles. Eles não podem me manter pra baixo por muito tempo, baby. Mas sendo mais tarde, eu daria fora daqui. Além disso, seu pai... não é muita coisa sem o seu... Ok, foda-se. Vamos falar sobre a Noelle. Olha, Cris, não posso dizer muito, mas a Noelle... É, pode parecer que ela tem tudo. Mas a mãe dela, sabe? Ela ama ela, mas ela é muito dura com ela. Normalmente eu equilibro bem, mas... Eu não posso fazer muito quando eu não estou lá. Mas eu vou melhorar. Eu preciso. Pô, agora eu tô com dó dele. Tomara que melhore, Suzy. Ei, Cris, ela é uma garota boa, né? Que diabo você está... Você está trazendo ela pra cá? Por que você não leva ela pra ver os filmes? Ei, é... Eu não saberia... Do you go to the movies? Ei, mas que diabos, a gente não foi pro cinema? Sim, e me leve também enquanto você estiver lá. Eu não entendi muito bem a frase da Suzy, mas enfim. Claro, Cris, vamos lá. Qual é, Cris? Não amarela. Acho que é isso que ele quis dizer, né? Nossa, quem que tá trazendo essas flores? Ei, o que é de errado com um homem casado recebendo flores? Então sua esposa deu pra você? Não, estou brincando. Foi o pai da Cris. Não vou tentar entender. Ah, ele é... Porra, ele é um florzeiro, né, mano? Ele tem a loja de flores. E você? Parece que ela está descansando a sua voz. Ok, um piano escondido ali. What the fuck? É uma pia. Ok. No 0 Dor ele está feliz. No 10 Dor ele está... Ok, beleza. Vamos tocar piano? Vamos tocar. Nossa senhora. Quase esqueci que você estava falando sério por um segundo. Por que você tá com um olhar de puta? Ok, vamos lá. Tem a delegacia. Ah, professora Alves. Eu não vou mais pra frente. Já tô próximo o suficiente de ser banido da escola. Não quero ser banido de fora da escola também. Tá aí uma coisa, né? Ah, então fica aí. Eu vou... Oi, peixe fora da água! Ei, dá um fora da estrada? Desculpe, hábito ruim. Alguma coisa que eu possa te ajudar? Mundo sombrio. Hã? O mundo alternativo na biblioteca? Mais estão aparecendo? Pessoas caem lá dentro? Haha! Escuta, otário! Você realmente acha que eu vou acreditar nisso? Haha! Mundo sombrio! Haha! Sério! A ironia, senhoras e senhores. Enfim, a ironia. Ai, meu Cristo. Espera aí! Ah! Não, de novo não! Parece que eu preciso recapturar esses criminosos. Ei, por sinal, aquela garota de óculos amarelo, ela é sua professora? Ela teve um acidente mais cedo com a bicicleta dela. Só queria ter certeza que ela está melhor. Então, dê a ela isso. Você pegou a caixa com no formato de coração de doce que diz fique bem em breve. Ai, que fofo. E ele fala para sua bike escrito. Ok, fofo. Ok. Abra isso e eu vou te prender. Vou colocar até um bilhete nele. Agora pare de me interromper, eu preciso ir. Então vai! Você pegou a caixa de doce. Que fofo, eu com certeza vou dar, mano. As duas já... Provavelmente eu já vou cruxar as duas aqui também, além do Undertale. Ok, bem cuidado pras flores. Ó, o fantasminha aqui no Undertale, velho. Que fofo, mano. Fantasminha. Jailbreak.
Eu vou soar o alarme. Pera aí, eu conheço a música. Eu conheço a música. Isso aqui é um remix de alguma música do Undertale. Eu conheço a música, eu conheço a música. Cara, que easter egg da hora, velho. Eu, pelo menos, eu acho que é do Undertale, né? Eu não acho que seja do Deltarune, não. Eu acho que é do Undertale mesmo. Agora eu tenho que lembrar de onde que é essa música, cara. Cara, eu tô quebrando a cabeça tentando lembrar de onde que é a música. Foda-se. Vamos retomar o rolê aqui. Vamos retomar o rolê. Eu vou entrar na cela aqui. Eu conheço essa música, eu tenho certeza que eu conheço ela. Gostei do easter egg. Galera, por gentileza, me falem aí nos comentários, porque eu preciso lembrar disso. Ah, Cris, você tem algo pra mim? Dá o chocolate. Ah, Cris, o que é isso que você está me dando? Uma caixa de chocolates? Eu não posso aceitar isso de você. O que é? Da policial? Ela está me dando isso? Ah, fique bem logo. Um presente para minha bike? E tem um bilhete. Abra isso, eu vou te prender, sua pequena idiota. Cris, diga a ela que eu gostei. Ok, se encontrar ela de novo. Que bonitinha a Alphys, velho. Vambora, minha consagrada. Partiu? Tudo bem, vamos lá. Ok, do hospital a gente já passou. Não parece ter nada aqui, né? É legal que, cara, você tem muita coisa pra explorar na cidade. Ali a gente já explorou tudo. Aqui, no caso, tem a cidade. Ó, os dois aqui, os dois cavaleiros. Saudade deles também. O que que tem aqui pra cima? Nossa, a cidade é grande para um caralho, né, irmão? É muito grande, é muita coisa. Tem a prefeitura aqui com a... Eu não consigo passar, né? Oh, shit. Bem, se não são os adolescentes, nossos ratos da cidade, você quer entrar na política, né? Não, não quero. É melhor você se formar da sua escola primeiro. Isso é o que eu fiz, olha pra mim agora, eu nem trabalho aqui. Oh, eu sinto muito, você está procurando pelo prefeito? Ela está bem ocupada preparando para o festival. Olha o ursinho carinhoso aqui. Aquele cara careca fica tentando me mostrar algo da sua mala. É um... Enfim, ele tá tentando me... Eu esqueci a palavra, foda-se. Eu realmente estou... Eu sou fundo nas políticas agora. Ele tá tentando me... Foda-se, eu realmente esqueci a palavra. Me coloca aí, chefe, me coloca aí. Cara, qual que... O que que significa bribe, mano? Puta que pariu, velho. Tá tentando me bajular, não é a palavra. Me comprar, sei lá, vocês entenderam. Ele tentou comprar uma bola de beisebol, mas aquele tipo de dança no meio... Ok. Não quero pará-lo de alguma maneira. Parece um grande espaço para nós crianças. Algumas vezes é bom para a gente dar louca aqui. Tá, então no caso a gente vem para cá. Eu não sou o Jerry, eu sou o Terry. Eu sou super legal. Eu não tenho que ir para o banheiro. Ó, Terry, diga de novo. Diga que você não precisa ir para o banheiro de novo. Vou falar com esses dois aqui. Nada como admirar o belo trabalho de pintura que eu e meu irmão fizemos na igreja. Ué, eles não eram irmãos no Undertale. Tá, essa parada aqui é misteriosa. Isso aqui é misterioso. Eu lembro disso aqui no episódio 1. Ué? Ah. Você acha que é verdade? Você realmente acha que... Espera, você é covarde? Você precisa... E o chicken, né? Você tem, tipo, asas e o bagulho da galinha? Tipo, uma galinha? Não, eu não tenho medo. Somente crianças acreditam nessas coisas, mas Chris... Você vai ser um covarde como Chris? Ai, sou otário. Mete o louco, não. Quer falar isso de novo? Otário. Suzy, eu não vi você aí. Ó, realmente algo assustador aí, né? Parece que você... É melhor vocês se preocuparem. Nossa! Sobre o que está aí primeiro. Sobre o que está aqui primeiro, na real. Você tá bem, Chris? Ok, qual é a parada com esse lugar? Qual que é o meme daqui? Bem, você não precisa falar sobre isso. Ok. Então tá bom. Então vamos retomar o rolê aqui. Pra cá, pelo menos parece que a gente viu tudo, né? Eu espero. A gente não entrou na igreja só, né? Mas não tem problema. Pra cá, será que é a nossa casa? Não tenho certeza. É um cemitério aqui, na real. Então a nossa casa é pra cima. Tá, banco memorial... Tá, isso aqui eu acho que... Quem que é você? Cris, bem-vinda. Você procurava algo de mim? Gerson. Já faz alguns anos desde que meu pai faleceu.
fãs da sua famosa série de livros, Deus do Martelo, Dono do Martelo, né? Nós ainda recebemos condolências deles recentemente. Um homem corajoso, brilhante, esperto. Cris, é uma pena que você não vai tê-lo como professor. E difícil para a senhora Alphys como substituta dele. Vamos rezar para que o anjo sorria para ela. Martelo? O martelo está enterrado na terra aqui, para simbolizar a sua existência. Para conectar o seu espírito ao divino. Originalmente, a Smith by Trade, ele começou a escrever história e começou a falar as histórias como uma maneira de entreter a sua criança. A história foi criada com simples propósitos. Tá, eu vou pular isso aqui porque é só uma história mesmo. Essa é a majestosa... essa é a magia das palavras, né? Meu pai estava abençoado com esse talento para escrita. Vamos falar sobre Azriel? Ah, Cris, seu irmão. Ele é um homem jovem muito, muito bom. Talvez até um pouco overzealous nos seus dias mais novos. Ele me visitava com frequência, eu confesso, para vários... Apesar da abstência de sim... Então isso aqui é na igreja, no caso. Apesar da falta de pecados ou confissões na nossa religião, eu lembro da sua pequena carinha chorando quando ele admitia que ele tinha derrubado o lagarto no buraco para pular alto. Quase omitindo o fato de que ele tinha feito isso num videogame. Ele também confessou vários pecados da sua parte, implorando para o seu perdão por dropar o lagarto de propósito. Eu sempre perdoava ele e mandava ele pra casa. Que fofo, né? Cristal, ok. Muttler, líder do pack. Então, essa é a sua ideia pra dar um rolê, Cris? Ir para o cemitério? Funciona pra mim, eu acho. Valeu. Obrigado. Eu agradeço. Eu sou um ótimo rolezeiro. Sempre sei o que fazer. Você ouviu o Alvin falando consigo mesmo. Você está orgulhoso de mim, pai? E... é certo para esse martelo. Ok. Estava falando com o pai dele que infelizmente faleceu. Gorfei. Nossa, tem mais coisa aqui ainda. Caraca, é muito rolê, gente. É muita coisa pra explorar aqui. É um absurdo de coisa. E aí, meu nobre? Eu só quero ir pra casa, mas nem estou preso no trânsito. Apesar de só ter mais uma pessoa aqui. Esse é um ótimo lugar de estacionar. Eu me vejo relaxando aqui. Nossa, mó galera absurda, velho. Ice Wolf. Eu vou pular um pouco os diálogos aqui, porque é mais diálogos assim aleatórios. Se tiver algo pra citar, eu cito, tá? Eu não sei o que aconteceu, mas ver ele feliz me deixa feliz também. Ok. É só a galera aleatória, tipo... então esse aqui é amigo do Azriel, é? Ele vai ficar tão orgulhoso de mim. Que ela, como ela parece, pequeno amigo. Como eu coloco? A carinha dele! Eu não, na verdade, sei. Eu não conheci ela na vida real. Mas pela maneira que ela manda textos... Caramba, carinha. Ela deve ser muito gata. Ok. Bom, ela é a garota perfeita, carinha. Ela ama pizza e biquínis. As carinhas dele embaixo tá muito boa. E pra melhorar, ela me mandou uma foto dela vestindo um biquíni de pizza. Carinha. Talvez... Olha isso, cacete. São vários pixels que vagamente lembram um JPEG com zoom de uma pizza. Sim, eu sei o que você está pensando, pequeno carinha. A câmera dela não é de maior qualidade. Mas para um homem escolar desse mundo como eu, isso é o que que amor parece, carinha. Ok. O molho da pizza tá vermelho. Nossa, esse maluco tá muito cheirado, velho. Esse maluco tá muito cheirado. Eu vou deixar aqui antes que ele me maltrate e me bote na pizza aqui. Vai lá se você quiser, mas eu vou ficar aqui fora. A Cat está trabalhando lá. Ela me odeia. E daí que eu peguei o chapéu do Jockey Boy uma vez. Eu tava legal. Eles são loucos, cara. Cris, vai lá sozinho. Ok, eu vou rapidinho, já volto. Ok, uma gata gótica. Só ignore eles, eu sei. Eles são vergonhosos. Por que eles estão aqui? Porque eles se importam. Então eles se importam em algum lugar. O quê? Ok. Ela é a luz. Indo na luz, ensinei ela proteção.
Ela é a mãe dela? Ela é a mãe dela, eu acho. Caramba, que maravilhoso o Jock, então. Ok, ele tá falando sobre algumas coisas, no caso. Vamos falar sobre família. Pai, mãe, irmã, ukulele, jogos de futebol. Nossa, tá falando em palavras-chave, tá ligado? Ok. Eu não entendi nada do que ela falou. Pra dizer a verdade, eu achei que esse era o correio. Mas eu já tinha me sentado quando eu percebi. Eu não estou com fome, então eu só estava... Entendi, já só tava enchendo o saco do pessoal. Ok. Tá bom, ok. Só filler mesmo, orgulhosa dela. Beleza, filler também. Tem o gênio da lâmpada mágica aqui com puta de um rabão. Johnny Bravo. Mais uma gata. Minha irmã mais nova é tão fo... Ah, entendi. Então, no caso, ela é a irmã da... Ok. Tá. Ah, vou falar mais. Você não vai acreditar nisso. Eu estava na praia tocando o ukulele, que é o violãozinho havaiano lá. Mas é aquele crocodilo verde... Tá, foda-se. Eu não quero saber. Eu não quero saber, velho. Eu tô muito curioso pra ver como que esse jogo encerra, pra ficar querendo saber, tá ligado? Só tô explorando os bagulhos mesmo. Tem mais coisa pra cá? Sans. Opa, eu quero falar com o maluco. Vocês crianças foram à biblioteca, né? Estudando, que lindo. Pessoalmente eu odeio bibliotecas, mas... Vou bater na porta. Ok. Ninguém aqui. Tem um hotelzinho aqui. Opa! A cuca do programa, Sneaker Sneaker. Você ouviu falar no cara lá na pizzaria? Qual é o nome dele? Pizza Pants? Eu ouvi falar que ele tem uma namorada muito gostosa. Qual era o nome dela? Tipo, Pizza Rina? Pizza Rina? Sei lá, velho. Você quer falar? Suzy, sei lá. Meu Deus, é tipo, tão fofo que você tem uma amiga nojenta assim, mas tipo... Ah, foda-se, mano. Ok, ok. O que é isso aqui? Leite grátis? É incrível. Ele magicamente refresca toda a noite. Ok, tá. Parabéns pra você. Vou deixar você quietinha. Nós não vamos te ver com a Suzy com você. Cris, a Suzy é uma merda. Por que você não para? Ah, vai se fuder, mano. Não fala assim na minha amiga, não, caralho. Você ainda tem muito o que fazer ainda. Ó, oh, isso é humano? Se humanos são feitos de ossos, da onde vêm os esqueletos? Aqui a gente já bateu, né? Vamos entrar aqui na loja do Sans, que eu quero trocar uma ideia com ele. A música! A música, cara! Essa coisa? Cara, eu quero ouvir os efeitos sonoros dele. Lixo. Entendi, ok. Saudade que eu tava do Sans, mano. Vamos lá. Ah. Ei, esqueceu alguma coisa? Oxi! O que minha mãe tá fazendo aqui? Sim, eu acho que eu deixei os meus ovos no caixa. Acho que a sua memória não está, tipo... Não está tão zoado assim. Tem realmente ovo na minha cara agora, não tem? You're excused, entendi essa piada. Não tem como traduzir, ia ficar muito tosco se eu traduzir. Agora parece que você está... Entendeu? Os dois fazendo piada um com o outro. Que pariu, é um show de piada. É, mano, isso aqui é show do Tom total, gente. Estou exceptional. Opa, opa, papai. E não se esqueça de mim, seu egg... Egg husband, entendi. Ex-marido, egg husband. Thor, eu não esperava ver você aqui, mas eu tenho algumas flores extras, eu estava me perguntando... Ah, eu estava prestes a ir, na verdade. Ah, claro, é a casa onde o coração está. Licença, grossa. Então, quando o Azrael voltar pra casa? Sim, podemos discutir isso em breve logo. Ok, diga oi pra Cris pra mim. Claro, tenha um bom dia. Tadinho, velho. Tadinho, chifrudo. Você sabe o que eu quero, garoto osso? Claro. Picles de graça. Por quê? Obrigado. Posso pedir? Que tipo de flores você acha que fariam ela se lembrar de como ela era antes, como ela se sentia antes? Talvez você deveria falar com as suas plantas sobre isso. Elas são as primeiras que eu perguntei. São bons ouvintes, sabe, as flores? Bem, nada como uma audiência cativa. Bem, eu até deixei elas num vidro, tipo um filme. Ai, meu Deus, esses diálogos, velho. Vou esquipar aqui, porque é basicamente ele querendo voltar com a esposa. Ei, Cris, esquece. Ok. Vou falar com o César aqui de novo. Ei, e aí? Vira irmão. Irmão?
que você está falando? Eu não tenho irmão. Haha, só tô brincando com você. Ah, tá. Eu tenho também tem. Apesar de ser honesto, eu nunca mencionei ele pra você, né? Não vou mentir, um pouco estranho que você perguntou. Quebra de quarta parede, senhoras e senhores. Eu nunca deixei o meu irmão sair com um estranho. Especialmente não sozinho na minha casa. Isso é muito irresponsável. Tente ter um pouco de cuidado da próxima vez. Enquanto isso, eu vou perguntá-lo qual é o seu... Enfim, qual é o seu... quais são os seus horários. Ocupação. Ei, você é o chefe aqui? Eu só sou o limpador, só sou o cuidador da parada, só. O zelador, no caso, né? Então, onde está o caixa? O cara do caixa. Caixa? Não, nós não temos um. Então, de quem a gente compra as coisas? De mim. Então, isso faz de você o caixa. Não, eu sou o zelador. Eu só tô preenchendo aqui a vaga. Mas tem outros funcionários? Não. Então, por que você não contrata ninguém? Você acha que eu posso contratar alguém? Ai, meu Deus, vai se fuder, cara. Comprar coisa. Bem-vindo à loja de conveniência. Você quer comprar algo, coloque no basket e traga aqui. Caso que você não saiba que loja... Atendi. Bom, tchau, Sans. Foi bom te ver de novo. Vamos subir aqui. Que mais temos aqui? Nossa, coisa para um santo de um fucking caralho, mano. É muita coisa. É o caminhão do seu pai. Aqui é a loja de flores, no caso, né? Ah, a loja tá trancada. Fuck. Dá pra ir aqui por trás? Ah, tem flores bloqueando o caminho. Tá, paciência então, né? Vamos seguir o fluxo aqui. Ok. Beleza. Você. Ah, vai se fuder então, mano. Fala aí pro seu pai por mim. Ok. O sapinho aqui do Undertale. Ribbit, tá? Ok. Oi pra você também. Só tô dando oi pra galera agora, porque eu tô... Tem tanta coisa pra explorar, tanto detalhezinho, mano. Mas eu tô vendo por cima, assim, tudo. Tá trancado, de alguma maneira. Ok. Aqui também tá trancado. O que que tem aqui pra cima? Ok, chegamos em casa. A nossa casa já tá ali, senhoras e senhores. Então deixa eu só ver se tem algo aqui no final da rua. Porque eu não vi pra cá, né? Parece que tem um caminho pra cá. Opa, e aí, meu nobre? Hey, escuta aí. Vê aquele círculo estranho na praia? Ontem eu esperei nele e algo estranho apareceu. Claro, não era ontem, então... Foda-se. Ok, é uma bela numa praia. Não parece bem uma praia, né? Parece mais um lago, mas enfim. Tá, será que... Ah, é verdade! Será que eu tenho que fazer isso no capítulo 1? Vai ter alguma coisa? Deve ter sido uma dica, provavelmente. Enfim, vamos pra casa. Vamos pra casa porque foi um dia longo. É a van da sua mãe. Tem alguma coisa aqui atrás? Ok, gente, vamos lá. Vamos lá, vamos pra casa. Tudo bem. Bora. Então, acho que adeus por hoje. Vejo você amanhã, Cris. Não quero tomar uma... Cara, eu ia chamar pra tomar uma xícara de café. Cris, como foi estudar com a sua... Ó, Cris, essa é sua amiga? Por que você não chama ela pra dentro? Para tomar uma xícara de café. Eu quero dizer... Cris, eu devo provavelmente sair daqui e... Eu estava indo cozinhar uma torta. Você quer? Acho que eu posso entrar um pouco. É, só falar de comer. Ainda com os bocões dentão desse tamanho, cara. Eu tenho uma bela casa, pode falar. Sinta-se livre para entrar. Ok. Ó, com licença, eu sou a mãe da Cris, Toriel. Sim, madame, eu me lembro. Nossa, você se lembra? E você é Suzy, não é? Lembra do meu nome também? Essa música é muito linda, velho. Claro, a senhora Alphys é boa amiga minha. Ela sempre fala de você. Bom saber disso. Cris, que diabos a Alphys está dizendo sobre mim? Suzy, por que você não vai lavar suas mãos ali? Aí podemos fazer a torta juntos? Fazer juntos? Mas não sei fazer. Não se preocupe, eu posso te ensinar. Ai, que fofa, mano. É muito amor. Ok. Ela olhando pra cima. Cris, Suzy parece como uma... Parece uma ótima garota. Sou feliz de ver que você foi virou amigo dela. Cris, eu... Ouvi da Alphys sobre o seu comportamento. Se por alguma chance ela... Influenciar você... Deixe o livro sozinho, tudo bem? Que bonitinho. Mãos lavadas. Ótimo, agora nós podemos... Cris, que tal você mostrar a Suzy como cozinhar?
Cris, você sabe cozinhar uma torta? Nossa senhora. Que diabos, por que você não me fez outro, otário? Caraca, tá me xingando pra cacete. Eu quero dizer, com licença, madame. Suzy, você pode me chamar de tutorial fora da escola. Oh, ok. Ok, senhorita. Hã, Cris, você precisa lavar suas mãos também? Então eu acho que eu vou ensinar a Suzy a partir de agora. Suzy e eu vamos começar a nos preparar pra fazer a torta. Ah, nós vamos? Espere. Ok, eu posso explorar a casa aqui? Ai, que fofo, mano. Ok, vamos lavar então a mão. Ah, privada! Eu não... Ah, eu quero dar descarga, mano! Ah. É a pia do banheiro. Mother tap? Não. É, eu... Na verdade, eu tô achando que se eu lavar a mão, eu vou... Foda-se. Eu queria subir lá pro quarto, mas foda-se. Eu vou lavar a mão, vai. Ok. Tá fazendo muito barulho. Ah. Ah, não. Ah, não, mano. Ah, não, velho. What the f... Ai, meu Deus do céu. Ok, é um ótimo esconderijo pra você guardar o seu coração, sua alma. Caralho, de novo isso aqui, mano. Eu vou tomar um banho? Mano, o que tá acontecendo, velho? Vai pular na janela? Não vai tomar um ar. What the fuck? What the fuck? Bem, vamos pegar a farinha. Então é esse saco e você... Ups. É, Suzy, você tem farinha no seu nariz. Ah, eu quis fazer isso. Eu tô extremamente desconfortável. Você achou que iria cheirar a farinha? Haha. Achou! Come on. Acho? Acho falando em português comigo? Tá, vamos para a próxima parte. Então, cadê a Cris? Cris, ela faz isso às vezes. Bem, ela deve correr, eu tô começando a ficar com sono. Você sabe o que eles chamam de dormir, Suzy? Hã? O quê? Eles chamam ela de Snoozy. Entendi. Haha, piadeca. Então eu acho que você é a Snuriel? Snuriel. Snoozy e Snuriel. É, você realmente gostou dessa, né? Não foi engraçado? Foi hilário, eu tô chorando de rir. Tudo bem, cadê a... Onde já tá a Cris? Tutorial? A torta já está quase pronta. Ó, o açúcar, espera um momento, eu deixei no carro. Ok. Mas que porra que ela fez? Ok. Eu tô muito confuso. Eu tô muito confuso. Eu tô muito confuso mesmo. Ei, Cris! Acelera da próxima vez. Nós já estamos quase prontos. Então qual é a próxima? A torta. Nós já trabalhamos muito duro, não é? Que tal nós terminarmos depois? Ok. Então eu acho que eu vou pra casa? Ah, não, não. Não precisa fazer isso. Ah, na verdade... Suzy, gostaria de ficar por aqui? Hã? Eu quero dizer, se estiver tudo bem... Aqui, olha isso. Veja isso. Nosso sofá está usado para ser usado como uma cama. Não é perfeito, mas nós todos poderemos dormir aqui. Isso parece legal para mim, sim.
Esplêndido, eu vou fazer certeza de que, que está tudo em ordem. Só... liga pros seus pais, tudo bem? Sim, é claro. Que fofa, mano. Mas eu ainda tô com medo de como isso aqui vai terminar, velho. Então que diabos, dormir na sua casa? Caraca, faz muito tempo que eu não faço uma coisa dessas. Isso é de boa. Aí. Ei, Cris, não é como se alguém precisasse falar pra você sentar, né? Isso, relaxa por um segundo. E agora o quê? Liga a TV, mano! Vamos jogar um game! Vamos jogar um Modern Warfare, mano! Eu entendi. Talvez entre... os travesseiros aqui? Aqui. Acabei de achar o controle remoto. Você sempre pode achar coisas perdidas no sofá. Tá cheio de pó. Qual foi a última vez que você usou essa coisa? Bem, quem liga? Vamos assistir TV. Então o que vamos maratonar essa noite? Blood Crushers 3, Hellbusters, Invasão dos Cat Pet. Entendi. Ô, malaco, velho! Talvez o filme do IC. Ok. Fofa. Foi um bom dia, né, Chris? Você, House, Lancer, todo mundo. É muito legal ficar com todos juntos, né? É por isso que, sabe, você não acha que nós deveríamos tentar fazê-los vir pro nosso mundo? Ué, pense no quão melhor seria isso. Lancer podia fazer o nosso dever de casa, Lancer podia morar debaixo das nossas camas, da sua cama. Nós podíamos todos ir para a escola. Seria perfeito, sabe? Eu quero dizer, nós estaríamos... ninguém poderia nos deter, é o que eu estou dizendo. Sim, vamos fazer isso. Sim, é essa atitude. Ah, e se o Halsey se transformasse num nerd chupa-bola da professora? Ou se não, só... acho que é só uma questão de tempo, honestamente. Tudo bem. Desde que ele me traga maçãs. O quê? Shampoo de maçãs? Não. Eu não bebi nada disso. Bem, de qualquer maneira, vamos voltar a assistir TV. A vibe que esse jogo passa é muito boa, né? Mas ao mesmo tempo, eu ainda tô desconfiado. Então o festival tá vindo, né? Aquela coisa onde a... Não, é que eu pensei por um segundo. Cadê a Toriel? Aquela coisa onde a cidade se torna uma festa? Idiota, né? Se torna um evento, né? Tipo um carnaval mesmo. Mas... quero dizer, se você tivesse que levar alguém, Noelle ou Rousey? Rousey. Por que você está dizendo isso tanto confuso? Não é como se eu quisesse dizer alguma coisa estranha? Quero saber, esqueça. Olha, vamos voltar a assistir TV. Ô, Godzilla! Agora diz que eu tô falando. Um especial de monstros gigantes. Sempre gostei melhor do que os filmes de humanos. Agora isso é algo que podemos maratonar. Você está pronto, Chris? Por 12 horas de ação de quebrar coisas. Porque nós estamos trancados, ok? É melhor eu não ver você mexendo seus olhos até eles estarem cheios de sangue. Agora deixa eu ficar confortável aqui. Aí, pronto, agora sim. A mimir. Ok, a mimir. Nossa senhora, tá roncando mais que um Godzilla, velho. Ok, a mimir. A mimir total. Eu vou a mimir também? Ah não, mano. Ah não, a gente dormiu também. Eu achei que ela ia do nada, tipo, pegar e tirar o coração. Isso seria triste. Policial, policial? Hã? Graças a Deus, eu finalmente passei. Eu achei que tinha visto alguém aqui fora. E quando eu verifiquei nosso carro, os pneus pareciam que eles foram cortados. Meu Deus do céu! Policial, se você poderia vir pra cá, você vai em breve? Obrigado. É por isso que a gente saiu da janela, mano. Que merda, irmão. Eles já estão dormindo. Elas já estão dormindo, né? É, o dia foi longo, né? Ok. Todo mundo é mimiu. Legal que alguém, alguma coisa desligou a TV, né? Parece as orelhas do Mickey na TV, né? Desculpa, eu tô nervoso, por isso que eu tô
Ah, não. Ah, isso vai dar merda. Eu não quero ver isso, não. Tá. A última merda que aconteceu no capítulo 1 foi à noite. Nossa. Quem foi no cu, coração, mano? Mano. Hã? Ah, não. O quê? Não, você tá me zoando que isso aconteceu, velho. Ela fez exatamente o que não era pra fazer. Se você me falar que o jogo ia acabar assim, eu vou mandar tomar no cu. Ah, vai tomar no cu. Vai se fuder, Toby Fox. Sério? Vou ter que esperar mais 8 anos pra ver o que vai acontecer depois disso aqui, véi! Eu odeio o Toby Fox. Eu odeio o Toby Fox. Eu odeio o Toby Fox. É sério que acaba desse jeito? E foda-se! E foda-se! Eu jurei que por um segundo ela ia meter a faca na cabeça das duas lá, mano. Pelo menos não foi assim, né? Pelo menos não foi assim. Ok! Esse foi Deltarune capítulo 2. E acabou assim, tá ligado? Quando vai ter o capítulo 3? Daqui a 10 anos nós descobre, tá ligado? Mas enfim. Eu acho que é isso, tá ligado? Ó, eu sei que existe uma outra rota no game, tá bom? Existe uma outra rota aí, eu não sei que rota é. Não sei o que acontece, não sei de nada dessa porra. Só sei que tem uma outra rota. É a única coisa que eu sei. Continuando o capítulo 3. Daqui a 579 dias. Bom, eu vou fazer o seguinte. Se vocês quiserem... Eu posso fazer um outro vídeo posteriormente, se a galera quiser realmente. Eu faço um outro vídeo vendo essa outra rota, o que que é, falando sobre tudo mais. Mas definitivamente esse aqui foi um final bem filho da puta, considerando que a gente não sabe quando vai sair o capítulo 3. Mas enfim, cara, experiência fenomenal. Não tem erro com Deltarune, tá ligado? Não tem erro, esse jogo ele fica cada vez mais completo, mais maravilhoso e com finais mais bizarros cada vez mais. Eu vou me despedindo por aqui. E é isso, eu não tenho mais o que falar, tá ligado? A gente se vê no próximo vídeo. Deixem um like aqui na parada aí se vocês gostaram dessa bagaça. Se inscrevam aqui no canal se vocês não estão inscritos. E a gente se vê no próximo vídeo. Eu não tenho mais o que falar, gente. Um beijo. Valeu, falou, até a próxima aí. Pau no cu do Toby Fox. Tchau.